Seis REITs que pagam mais do que os juros nos Estados Unidos. Nós vamos falar aqui nesse vídeo tudo sobre o que são os REITs. Como investir lá fora com custo zero e ainda ganhar dividendos em dólar, ter uma renda em dólar. Pessoal, que a gente sabe que o dólar é vencedor no longo prazo, vence do real e quem não quer ganhar dividendos em dólar, não é verdade? Então, nós vamos falar tudo aqui nesse vídeo. Mas o mais importante, turma, é entender o que são os REITs, tá certo? Os REITs são espécie, entre aspas, de fundos imobiliários lá fora. Tá legal? Tem algumas diferenças aqui do Brasil. Lá fora, os REITs são muito maiores. O mercado imobiliário é muito maior do que aqui no Brasil, e os REITs são espécies de empresas, funcionam como empresas, têm ali diretoria, né, tem controle, e elas podem investir em outros ativos imobiliários inclusive fazendo empréstimos na praça, tá legal? E investindo nesses REITs que inclusive tem muitos setores nos Estados Unidos. Tem setor hospital, setor galpão, setor varejo. Tem muito, mas muito setor lá fora para investir. Pra vocês terem ideia, só para vocês entenderem, pessoal. O setor imobiliário dos Estados Unidos é um dos maiores do mundo e muito mais maduro do que os fundos aqui do Brasil. E hoje é possível para você que se pergunta, Carol, eu consigo investir no exterior mesmo sendo brasileiro? Como é que eu faço? Dá para investir? É simples, não é? Dá para fazer tudo isso e nós vamos explicar para você aqui durante todo esse vídeo. Tá legal, pessoal? Agora, antes de mais nada, eu vou pedir o quê? Se você gosta de mim, se faz sentido esse canal para você, se você aprende muito e eu espero que você aprenda, eu vou pedir o seu like como forma de agradecimento, tá certo, meu amor? Porque o YouTube entende que você gosta desse vídeo. E passa esse conteúdo para outras pessoas, tá bem? Então, eu vou pedir o teu like e já vem aqui também e se inscreve no canal para você receber novos vídeos. Agora, vamos falar um pouquinho do que, que a gente está vendo. Por que, que a gente fala que tem REITs que são especiais para se olhar, que pagam mais do que os juros americanos? A gente está vivendo um momento em que a gente está vendo os Estados Unidos viver uma taxa de juros muito alta. A gente tem inflação, nós sabemos que os Estados Unidos está com uma inflação alta e os juros estão altos ali para ter um equilíbrio. Então, existem REITs que estão pagando mais do que a taxa de juros americana, que hoje está por volta de 5, a gente vê ali cinco, cinco e 5,5, que é uma taxa altíssima para os Estados Unidos. Tá certo, gente? Existem mais de 200 REITs listados nos Estados Unidos, sendo que 28 deles, pessoal, são tão grandes e tão relevantes que fazem parte do índice S&P 500. Só para você ter ideia do que são de fato os REITs. Aqui a gente tem um supermercado de fundo imobiliário, tem que investir, tem, Carol você investe sim. Agora lá fora a gente tem um hipermercado gigantesco desses ativos e que, por sinal, como eu falei, os Estados Unidos investe e investe pesado no setor imobiliário, tá certo, pessoal? Agora a gente sabe que os juros dos Estados Unidos continuam em alta. O Fed, que é o governo, né, Lá, uh, uh, americano já sinalizou que provavelmente não vai ter um corte da taxa de juros. A gente está vendo, infelizmente, esses problemas de guerra, Israel, né, Rússia Ucrânia, e Ucrânia. Isso faz com que o petróleo suba de preço e aí, consequentemente, a gente vê a inflação subir. Ou seja, os Estados Unidos não podem baixar a taxa de juros e o Fed já sinalizou isso, tá bem? Hoje está no patamar de 5,25% a 5,50%, que é maior. O maior registrado desde 2001. Ou seja, já faz um bom tempo que a gente teve uma alta e agora a gente vê esse reflexo de novo aí nos Estados Unidos. Agora, vamos falar por que, Carol? Eu tenho que investir em dólar, eu moro aqui no Brasil, né? Eu vou deixar minha carteira em dólar. Sim, por quê? O dólar ainda é a moeda mais forte do mundo. Tá, pessoal? Hoje, se você falar para mim, Carol, você quer 5 mil reais ou 5 mil dólares? 5 mil dólares na mão. Vale muito mais que real. Aquilo ali que a gente via um para um, dois para um, na minha visão, impossível, a gente não vai ver mais. A gente está vendo o dólar abaixo de 5, subindo às vezes batendo cinco, mas o dólar é a moeda mais forte do mundo. Olha só, por que, que acontece isso? né Eu vou até também mostrar um gráfico importante. A gente tem risco aqui no Brasil maior, a gente tem um país com mais instabilidade jurídica do que lá fora, a gente tem um país com mais instabilidade política. Então, isso faz com que o dólar se favoreça. Dá uma olhadinha nesse gráfico que eu vou colocar para vocês. E olha o que a gente vê nesse gráfico, essa linha verde, né? O dólar que vem se valorizando, olha lá, essa subida da linha verde, ou seja, o dólar é o dólar, tá legal, pessoal? E agora olha essa notícia na tela. Seis REITs que pagam dividendos acima dos juros recordes dos Treasuries, que são ativos ali, né, são os títulos do Tesouro dos Estados Unidos. E aí volta para cá. O que, que eu resolvi fazer? Trazer esses REITs para vocês. Quais são esses top 6 REITs que estão pagando, e estão pagando alto? Estão pagando mais do que a taxa de juros lá dos Estados Unidos. E aí nós vamos falar o primeiro REIT, lembrando que essa fonte é do InfoMoney, tá legal, pessoal? Então, a gente segue aqui o que os analistas estão falando. O primeiro REIT que a gente vai trazer para vocês é o ARR. Olha lá, né? É um REIT residencial, está listado na bolsa ali, NYSE, tem um valor de mercado de 2,74 bilhões de dólares e tem um patrimônio ali de 1,28 bilhão. Vamos dar uma olhadinha né, nesse REIT aqui pelo investidor 10. Ele que está no setor financeiro. Olha lá o que, que a gente vê: a cotação hoje, R$ 13,68. Teve uma queda na, na valorização de 38,61% para baixo, o PL negativo e 26,04%. O P sobre VP 2,14 e o dividend yield entregue olha lá 35,09% como a gente falou bem acima ali da taxa dos Estados Unidos. A gente vê aqui alguns dados importantes. Vejo ROI negativo 8,21%. A gente vê aqui um crescimento aí de receita nos últimos cinco anos 7,97% e o um lucro nos últimos cinco anos 9,78%. E aí, se a gente for ver algo importante histórico de dividendos, está aí na tela pelo investidor 10, a gente vê o atual, 35,09%, e o médio em 5 anos, 19,92%. Isso a gente está vendo nos últimos 10 anos. Agora, vamos falar do nosso segundo REIT. E o próximo REIT que nós vamos falar é o IVR. Vamos dar uma olhada nos indicadores. Hoje a cotação 6,51%. Também caiu 34,40%, o PL em menos 5,54%, o PVP 0,33%, bem abaixo de um ali indicando bastante desconto. E dividend yield de 28,42%. Se a gente der uma olhada aqui em indicadores importantes, a gente vê o crescimento do lucro 9,78%. A gente vê aqui um ROI negativo de menos 5,92%. A gente vê aqui um crescimento de receita de 7,97%. E aí a gente quer ver os históricos também de dividendo. Olha lá, a gente vê aqui pela barra azul o atual 28,42% e o médio ao longo aí dos cinco anos, 19,40%. Isso a gente está vendo aí nos últimos 10 anos. E agora vamos para o nosso terceiro REIT. Está aí, é o SPG, tá legal? Também listado. Na, na bolsa NYSE e tem um valor aí de mercado de 39,14 bilhões, tem um patrimônio de 2,87 bilhões. Vamos dar uma olhadinha aqui no investidor 10, alguns indicadores, olha lá, a cotação 104 dólares e 54 cents, valorizou nos últimos 12 meses 2,18%, o PL 18,20%, ou seja, demoraria aproximadamente 18 anos para ter o seu dinheiro de volta investido nesse REIT. P sobre VP 13,63 e o dividendo de entrega 7,03 por cento, lembrando que é em dólar. Vamos dar uma olhada em alguns outros dados importantes? Olha o que a gente vê um ROI 74,90%, bem acima de 10%, um bom ROI. A gente vê um crescimento de, de receita de 7,97 e lucro nos últimos cinco anos. 9,78%. Olha aqui a margem líquida, o que de fato o REIT põe no bolso ali de dinheiro. 39,57%, bem acima de 10%. E aí vendo o histórico de dividendos do SPG, a gente vê o médio aí, né, em cinco anos, 6,31%. O atual, 7,03%. Veja que a gente vê a barra azul aqui, ele sempre remunera ali os cotistas. E aí, antes de eu falar o quarto, eu quero saber o seguinte de você. Você aí, meu amor, já investe no exterior? Comenta aqui embaixo, invisto. Põe aí uma hashtag invisto. Porque se você não começou, tá na hora. Tem que proteger, tem que proteger esse seu patrimônio, tem que dolarizar. Aconteceu alguma coisa no Brasil hoje? Só tem um reais. E aí, travou tua conta, o que, que acontece? Você vai perder dinheiro. Vai perder dinheiro. Então, para não perder dinheiro, proteger o seu patrimônio, de fato. Fazer com que o seu patrimônio diversifique em outras moedas e ativos fortes, tem que olhar para os Estados Unidos, tem que olhar para o exterior. Tá mais do que na hora, tá bom, pessoal? Carol, mas dá para investir com um pouco? Dá, nós vamos falar por aqui. Como é que eu faço? Custo zero? Dá também. Vamos falar por aqui. O nosso próximo REIT é o KIM, k -M. Tá legal, pessoal? Olha lá o valor de mercado, 10,41 bilhões. E tem um patrimônio aí de 9,59 bilhões. Tá legal? Olha lá, vamos dar uma olhadinha. Põe aí no investidor 10 os indicadores, a cotação 16,87 16 dólares e 87 caiu nos últimos 12 meses, 17,30%, PL em 23,78%, o P sobre VP em 1,09% e o dividendio de entregue em dólar, 5,45%. A gente vê aqui alguns indicadores é, importantes: o ROE, 4,57%, é um ROE abaixo de 10%. A margem líquida 22,28%, uma margem acima de 10%. A gente vê o crescimento de receita, nos últimos 5 anos ali 7,97%. E o lucro nos últimos 5 anos 9,78%. Estamos falando aqui de dividendos, olha lá. A gente vê nos últimos 10 anos, o médio em cinco anos, 5 anos 5,78% e o atual 5,45% volta para cá pessoal, não é recomendação de compra, tá certo? Aqui a gente fala da importância sim de investir no exterior, sim de você começar para ontem, tá legal? Para ontem, agora, não é recomendação de compra. A gente traz aqui fonte. Nós trouxemos a fonte e falando desses REITs. Tá legal? Próximo REIT é o OHI, tá legal? A gente vê aqui também listado ali na Nasdaq tem um valor ali de mercado de 8,11 bilhões e um patrimônio de 3,62 bilhões, tá legal? Vamos dar uma olhadinha nos indicadores também. A cotação a gente vê 32 dólares e 95 cents, esse fundo que tá valorizando 11,05%. O PL em 33,28, um P sobre VP de 2,24 e pagou, dividindo de ali, remunerou nos últimos 12 meses 8,13% em dólar. Vamos dar uma olhada em alguns indicadores importantes. A gente vê aqui um ROE de 6,72%. A margem líquida de 28,58%. Tem ali crescimento também de receita nos últimos cinco anos e também crescimento de lucro nos últimos cinco anos. E o histórico de dividendos. A gente vê aqui também o atual 8,13%. E o médio, que é o que a gente também olha muito, o histórico. 9,99% nos últimos 10 anos, tá aqui as barras azuis, olha lá, né? Sempre pagando os uh, os acionistas desse REIT. Tá legal, turma? E aí, o nosso próximo fundo, fica até o final do vídeo, porque eu vou te dar uma explicação simples descomplicada por onde eu invisto. Isso é importante saber, tá, turma? Não pode colocar seu dinheiro em qualquer lugar. Tem gente que está perdendo dinheiro porque vai lá e investe numa empresa que não conhece. Então, aqui eu trouxe a empresa que eu confio e invisto, tá bom? E o próximo REIT é o MPW. A gente está vendo também listado ali na Nasdaq. Tem um valor de 2,93 bilhões. Tem um patrimônio de 8,31 bilhões de dólares. Vamos dar uma olhadinha nos indicadores. A cotação 4,90 cents. Caiu 52,09%, PL 41,57%, o P sobre VP abaixo de 1, mostrando desconto perante o valor patrimonial em 0,35% e o dividendo yield 20,82%. Se a gente dá uma olhadinha aqui embaixo, os indicadores, a gente vê, olha lá, o dividendo, as barras azuis, né? O atual 20,82% e o médio nos últimos 5 anos. 7,63%. Agora, a gente está vendo no indicador, os indicadores no investidor 10. Tá legal, pessoal? Depois dá uma olhada no site e veja lá, tem mais indicadores. É importante que você saiba o que que faz esse REIT. O que são os REITs? Então, tem que estudar, tá, turma? Conhecimento é a base, tem que estudar. Agora, como é que eu invisto lá fora, Carol? Eu quero começar, mas eu não entendo nada. Não tem problema, a gente está aqui para te ensinar. Primeiro passo: escolher uma boa conta global. Turma, tem que saber escolher um lugar de confiança. Eu invisto pela Nômade, tá certo? Você vai investir ali com taxa de coitagem zero. Os iniciantes é ótimo, porque não pode perder né, dinheiro lá na, na hora de comprar ação ou comprar algum ativo lá fora. Você vai investir com custo zero, abrir a conta sem burocracia, é gratuito. Inclusive, vou deixar aqui. Na descrição do vídeo tem um link, você clica, abre sua conta gratuitamente, é simples, a plataforma é fácil e é tudo em português, tá bom, turma? Você vai ver que a plataforma é inteirinha em português. E usa o cupom Riqueza, anota cupom Riqueza. Por quê? Você pode ganhar até 20 dólares de cashback. Então, abre a conta, tá na descrição e já usa o cupom Riqueza e já começa, já era para ter começado. Já vai olhar lá para fora, tem gigantescas empresas, tem empresas que têm o maior caixa que a gente imagina. Quem não quer ser sócio dessas gigantes? Então, tá na hora de olhar, tá bom, turma? E tem outro detalhe, turma. Quem não quer ganhar dólar? Né? A gente quer ganhar dólar porque dólar é maravilhoso. Dividendo em dólar é uma coisa maravilhosa. Tem um cartão que você vai receber também, né? Quem tá na Nômade, que é um cartão para você usar em mais de 180 países. Ou seja, Carol, vou viajar pra fora. Não quero levar dinheiro em espécie, porque dá mais trabalho, é mais perigoso. Vou levar meu cartão ali e aceita em mais de 180 países, tá bom? Então, tem as suas vantagens e, além de tudo, você pode investir a partir de um dólar. Eu tenho que ter muito dinheiro? Com um dólar você começa lá fora, meu amor. Você já começa a se expor e conhecer mais os ativos americanos, tá certo? você aí, já comenta. Perguntei lá no começo do vídeo, já fala aqui para mim, dá o like no vídeo. Antes de sair, já dá o, la, o seu like. Você investe no exterior? Comenta aqui embaixo comigo. Hashtag invisto. Hashtag Carol, não, não comecei, mas quero começar agora. Coloca aqui embaixo comigo, tá legal, pessoal? Eu sempre falo: vou ao Brasil, quem investe futuro agradece. Um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.